Você sabia que muitas pessoas estão tendo problemas com o barulho de água na geladeira LG? Não se preocupe! Neste vídeo vamos mostrar como você faz isso. Vamos começar. Passo 1. Verifique válvula. Certifique-se de que a válvula de abastecimento de água esteja aberta para permitir o fluxo de água para a geladeira. Passo 2. Inspecione a mangueira. Certifique-se de que a mangueira de abastecimento de água esteja reta e sem dobras ou vincos. Passo 3. Examine o filtro. Verifique se o filtro de água está entupido ou precisa ser substituído para um fluxo de água suave. Passo 4. Descarte água. Descarte o filtro de água dispensando 5 litros de água para limpar quaisquer resíduos. Passo 5. Cheque a temperatura. Verifique se as configurações de temperatura estão corretas para evitar que o filtro congele. Agora você deve ser capaz de resolver o problema do barulho de água na sua geladeira. Ainda precisa de ajuda? Visite nosso site para o manual completo. Lá você também encontrará perguntas e respostas de outros usuários da LG. Você achou este vídeo útil? Ao se inscrever, você nos ajuda a continuar respondendo às perguntas dos usuários. Então, inscreva-se no nosso canal. Obrigado por assistir e nos vemos no próximo vídeo.